A sessão desta quarta-feira pela manhã foi interrompida para a divulgação da primeira edição da Festa da Tilápia, que ocorre de 14 a 18 de julho em Trombudo Central, no Alto Vale do Itajaí. A cidade comemora 64 anos de emancipação política. Segundo a prefeita Giovana Gessner, a nova identidade do município foi pensada para substituir a Festa da Mandioca. Nós fomos buscar uma identidade, algo para a nossa cidade, e graças a Deus, através de muitas pessoas, das entidades, dos piscicultores da nossa cidade, que são produtores da tilápia, também temos uma gastronomia muito forte, com restaurantes de pesca e pague, com pessoas que, final de semana, da cidade e também da região, sempre passam pela cidade para degustar esse peixe, né? Almoço típico, tratoraço, parque de diversões, bailes, entre outras atrações, fazem parte da programação da festa. A rainha, Natália Marcelino, acompanhada das princesas, também participou da divulgação e falou dos destaques da primeira edição do evento. Quinta-feira nós vamos ter uma programação mais voltada para a família, uma cantora gospel, a cantora Bruna Carla. Na sexta-feira nós vamos ter o início do rodeio, seminário da piscicultura, tarde dançante da melhor idade. No dia 16, no sábado, nós vamos ter o nosso tão esperado show com o cantor Daniel. O início do show vai ser com a banda Agora Deu Samba, né, que é uma banda local da nossa cidade. Logo após isso, o show com o cantor Daniel. E o encerramento com o DJ Diego Andrei.